E aí, apaixonado por som automotivo, tudo bem com você? Toninho, estúdio da Stetsom, e hoje aqui trazendo o lançamento Vulcan 2000, é isso mesmo. Você pediu, a Stetsom atendeu. O amplificador que vai servir desde os grandes projetos, paredão, paredinha, caixa bob, e agora vai dar aquele tchan especial, aquele boom gostoso no porta-mala do seu carro. É um amplificador que vai servir perfeitamente para o seu dia a dia. Vulcan 2000. E olha aqui, pessoal, vamos falar da alimentação que todo mundo pergunta. Conector de alimentação para cabos de até 21 mm. É isso aí, energia, é força para o seu som. E do outro lado, bom, aí já é conhecido, né, pessoal? Nosso conector RCA aqui, RL, entrada de sinal direto do seu CD player, controle de nível. Você vai ajustar evitando a saturação na entrada do amplificador. E os crossovers, fazer aquele ajuste fino. Seja uma caixa bob, seja o seu dia a dia, você pode tocar corneta, drive, tweeter, subwoofer, woofer, quer dizer, um amplificador versátil. Por quê? Porque o filtro high pass você pode ajustar de 10 a 90 e o filtro low pass de 90 a 22 kHz. E você, falando em bass, falando no gravão, temos aqui, ó, o Bass Boost, aonde você pode dar um ganho de 0 a mais 10 dB e ainda ajustar a frequência, que varia de 30 a 70 Hz. E você que gosta do capricho, gosta do controle total nas suas mãos, a sensacional chave flat. Quando você ativa a chave flat, todos os recursos anteriores são zerados e você faz o ajuste fino diretamente no seu processador. É isso aí, a linha mais vendida STX da Stetsom de processador de som automotivo. Pessoal, esse aqui é o Vulcan, é lançamento, é para você, o amplificador que você pediu e a Stetsom atendeu. Vou ficando por aqui, mas antes disso, dá uma olhada nessa tela. Mário Casadei, o Alexandre Bonifácio, que grava os vídeos em espanhol, nosso correspondente nos Estados Unidos, Cláudio Aidar. Aqui do lado, Fábio Figueirinha, nosso produtor audiovisual, a Amanda, que edita e entrega esse vídeo bonito, caprichado para vocês. E eu, é claro, Toninho Stetsom. E você sabe, se é Stetsom, é potência sem limite. Galera, eu ia esquecendo, quer ficar informado, quer receber nossas informações aí na sua telinha? Não esquece, siga-nos nas redes sociais, Facebook, o Instagram, o YouTube. Ative o sininho para ficar ligado nas novidades. E nós estamos também no TikTok. Então agora eu vou de verdade. Toninho Stetsom, e sem Stetsom você sabe, é potência sem limite. Valeu, galera!